Pai, louvai o Senhor, povos de toda a terra, aclamai a Deus, aclamai a Deus, com brados de alegria. Louvai, louvai o Senhor, povos de toda a terra, aclamai a Deus, aclamai a Deus, com brados de alegria. Povos todos, batei palmas, aclamai a Deus com brados de alegria. Porque o Senhor, o Altíssimo, é terrível, o Rei soberano de toda a terra. Louvai, louvai o Senhor, povos de toda a terra, aclamai a Deus, aclamai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Acolhemos dois grupos, a Santa Casa de Misericórdia, da Mortosa, Aveiro, e o grupo da Escola Ave Maria de Lisboa. Caros irmãos e irmãs, um instante de silêncio, reconheçamos as nossas faltas e humildemente supliquemos a misericórdia de Deus. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor Pai Santo, que amais a inocência e a restituís aos que a perderam, dirigi para vós os corações dos vossos servos, para que vivam sempre na luz da vossa verdade aqueles que libertastes das trevas do erro. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, alguns homens que desceram da Judeia começaram a ensinar aos irmãos de Antioquia: se não receberdes a circuncisão segundo a lei de Moisés, não podereis salvar-vos. Isto provocou um conflito e uma discussão intensa que Paulo e Barnabé tiveram com eles. Então decidiram que Paulo e Barnabé e mais alguns discípulos
subissem a Jerusalém para tratarem desta questão com os apóstolos e os anciãos. Despedidos afavelmente pela igreja, atravessaram a Fenícia e a Samaria, onde narravam a conversão dos gentios, causando grande contentamento a todos os irmãos. Ao chegarem a Jerusalém, foram recebidos pela igreja, pelos apóstolos e pelos anciãos, e contaram tudo o que Deus tinha feito por seu intermédio. Ergueram-se alguns homens do partido dos fariseus, que tinham abraçado a fé, para dizerem que era preciso circuncidar os gentios e impor-lhes a observância da lei de Moisés. Então os apóstolos e os anciãos reuniram-se para examinar o assunto. Palavra do Senhor. Para a casa do Senhor. Detiveram-se os nossos passos às tuas portas, Jerusalém. Vamos com alegria para a casa do com alegria para a casa do Senhor. Jerusalém, cidade bem edificada, que forma tão belo conjunto. Para lá sobem as tribos do Senhor. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Vamos com segundo o costume de Israel, para celebrar o nome do Senhor. Ali estão os tribunais da justiça, os tribunais da casa de Davi. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Vamos com alegria para a casa do Senhor.
permanecerei em vós, diz o Senhor. Quem permanece em mim dá fruto abundante. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: eu sou a verdadeira vide, e meu Pai é o agricultor. Ele corta todo o ramo que está em mim e não dá fruto, e limpa todo aquele que dá fruto, para que dê ainda mais fruto. Vós já estáis limpos por causa da palavra que eu vos anunciei. Permanecei em mim, e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira, assim também vós, se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira, vós sois os ramos. Se alguém permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Se alguém não permanece em mim, será lançado fora como ramo e secará. Esses ramos apanha-nos, lança-nos ao fogo e eles ardem. Se permanecerdes em mim e as minhas palavras permanecerem em vós, pedireis aquilo que quiserdes e ser-vos-á concedido. A glória de meu Pai é que deis muito fruto. Então vos tornareis meus discípulos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, vós estáis limpos por causa da palavra que foi proclamada. Sagrada Escritura, ela nos norteia. É o testamento de Deus, e testamento significa justamente vontade. A antiga vontade e a nova vontade. Deus muda de vontade? Não. A ótica sobre ela é que muda. O que o Antigo Testamento nos traz, um Deus punitivo, vingativo, mau, que pune até a sétima geração. O Novo Testamento vem nos trazer um Deus que é amor. A ótica sobre ele mudou. Às vezes colocamos a Sagrada Escritura sobre a nossa mesa simplesmente como objeto decorativo. Qual foi a última vez que você folheou a sua Sagrada Escritura? Leu o que ali contém? Busca compreensão a partir das luzes do Espírito Santo para saber o que Deus quer de mim. Qual é a vontade de Deus? Nós sabemos que, a grosso modo, é que a gente pratique o bem. Mas especificamente, no tocante à vocação, o que Deus quer de mim? Está contido ali? E isso faz com que a gente esteja enxertado em Jesus, como ele afirma por várias vezes neste Evangelho: sem ele nada nós podemos fazer. É impossível, senão nós vamos meramente nos tornar como organização não governamental, e não igreja. Igreja leva a fé, igreja salva almas. Às vezes temos que fazer o papel do governo, sim, mas não temos interesse no voto das pessoas. Não temos interesse em comprar a dignidade delas? E como sabemos disso, Sagrada Escritura? Não tem outra forma. Durante a celebração, o período de catequese é muito curto. É curto.
Meu contato com Deus se resume apenas à missa? Minha oração a Deus se resume apenas à missa? Rezamos o terço, sim, com certeza. Rosário até. Mas sabia da vontade de Deus. Estar enxertado em Jesus por meio da sua palavra. Sabia como essa palavra foi dirigida outrora aos discípulos? Como essa palavra foi dirigida àqueles e hoje a nós? Na primeira leitura, nós encontramos aqui o primeiro concílio de Jerusalém. Muitos queriam que os pagãos, que foi opção de Paulo, ir atrás dos pagãos. Imagino que aqui não tenha judeu. Então, para eles, nós seríamos pagãos. E Paulo escolheu justamente estes, sobretudo os gregos, e foi atrás deles. E tira o pedágio, tira o muro, e os liga diretamente pela fé, também a salvação, não circuncisão. Sem necessidade da circuncisão. A teologia profunda que São Paulo expressa hoje a nós, ele nos liga diretamente, sem pedágio. Sem pedágio. Até a graça de Deus. Aquilo que foi prometido ao judeu, também a nós. Não sendo nós judeus, também a nós. E essa teologia profunda, São Paulo está expressando a nós. Como saberíamos disso se não fosse pela Sagrada Escritura? Como iríamos compreender este mistério? Sagrada Escritura. Vou ficar batendo nessa tecla durante toda essa reflexão, para que te convença que ali contém a salvação. Folheie sua Bíblia. Não tem Bíblia em casa? Aqui em Fátima tem várias livrarias. Não estou fazendo propaganda para nenhuma delas. Mas não deixe de ter a Sagrada Escritura na sua casa. É fundamental. Mas não só como objeto decorativo. Como se coloca um vaso de planta. Como se coloca um criado mudo. Mas realmente, lá dentro da sua casa e principalmente no seu coração. Principalmente no seu coração. Sem Cristo nada podemos fazer. Nós sabemos de tudo isso porque alguém resolveu escrever este texto. E hoje, tantos milênios, nós estamos aqui celebrando o que outrora foi celebrado, ouvindo o que outrora foi dito, assumindo os mesmos compromissos que outrora esses discípulos assumiram. Aqueles que resolveram, de boa fé, caminhar junto com Deus. Sagrada Escritura é por aqui. A salvação passa por ela. Que nessa celebração renovemos então os nossos votos de fé a Deus. Renovemos os nossos compromissos de ouvir e praticar a sua palavra. Você é chamado a ser canal da graça de Deus. Você é chamada a ser canal da graça de Deus. Vai se furtar? Vai deixar que outros façam? São Paulo abraçou a causa, entrando em contenda, sobretudo com Tiago. Mas não se importou e escolheu os gregos, escolheu os pagãos. A igreja que Paulo fundou estava vivendo em dois continentes e a de Jerusalém, capengando, quase morta, amedrontada, amedrontada. Muitos levaram confusões. Às vezes nós também servimos de canal de confusão para os outros. Por isso é importante, então, eu ter a minha Bíblia em casa, poder ler e praticar aquilo que está contido ali, para que eu não leve confusão para a vida dos outros, para que eu não seja canal de desgraça e seja canal de graça na vida das pessoas, porque não li, não entendi e simplesmente ouvi alguém dizer e simplesmente propaguei. Leia, busque as luzes do Espírito Santo, para que as confusões então sejam sanadas, para que a verdadeira palavra de Deus nos seja pregada e possamos colocar em prática aquilo que lemos. Enxertados em Jesus, como São Paulo nos lembra, seremos mais que vencedores. Renove hoje a sua fé, renove hoje a sua esperança e queira simplesmente ser canal da graça e do amor de Deus na vida das pessoas. Simplesmente diga sim, o restante ele faz.
irmãos. A natividade da igreja é tão grande que os apóstolos só em concílio a compreenderam. Peçamos a graça de aprofundar o seu mistério dizendo: ensinai-nos, Senhor, toda a verdade. Pelos fiéis mais voltados para o passado e por aqueles que pendem mais para o futuro, para que escutem os sucessores dos apóstolos, oremos. Ensinai-nos, Senhor, toda a verdade. Pelo povo hebreu que ainda aguarda o Messias e o cumprimento das promessas da Escritura, para que o Espírito de Cristo o ilumine, oremos. Ensinai-nos, Senhor, toda a verdade. Pelos pastores e fiéis das igrejas cristãs, para que amem a palavra anunciada por Jesus e peçam ao Pai que os lave das impurezas, oremos. Ensinai-nos, Senhor, toda a verdade. Por todos aqueles a quem Jesus chama seus irmãos, para que entendam que é da união íntima com Ele que nascem os frutos que o Pai deseja ver na sua vinha, oremos. Ensinai-nos, Senhor, toda a verdade. Pelos cristãos mais comprometidos das nossas paróquias, para que trabalhem com entusiasmo e dedicação, sem imporem à força os seus critérios, oremos. Pai Celeste, cuidai desta vinha que plantastes, limpando-a, como só vós sabeis fazê-lo, para que dê colheitas abundantes. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei, Senhor, que em todo o tempo possamos alegrar-nos com estes mistérios pascais, de modo que o ato sempre renovado da nossa redenção seja para nós causa de alegria eterna. Por Cristo nosso Senhor. Senhor esteja convosco, corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado, pela oblação do seu corpo na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos e, entregando-se a vós pela nossa salvação, tornou-se ele mesmo o sacerdote, o altar e o cordeiro. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra
e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e a tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos, Senhor, dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Jacinta Marto, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre.
Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja convosco. Saudai-vos, desejando a paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
meu pai, o agricultor. Eu sou a verdadeira vida. Aleluia. E vós, os meus ramos, aleluia. Ele corta toda a vara que está em mim e não dá fruto, e limpa aquela que o dá, para que dê mais fruto. Eu sou a verdadeira vida. Aleluia. E vós, os meus ramos, aleluia. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Eu sou a verdadeira vida. Aleluia. E vós, os meus ramos, aleluia. Quando alguém permanece em mim e eu nele, esse é que dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Eu sou a verdadeira vida. Meu Pai é que deis muito fruto, então vos tornareis meus discípulos. Eu sou a verdadeira vida. Meus ramos,
meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Se guardardes a minha palavra, ficareis em mim e eu em vós. O meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. Os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Se guardardes a minha palavra, ficareis em mim e eu em vós. Oremos. Ouvi, Senhor, as nossas preces e fazei que estes santos mistérios da nossa redenção nos auxiliem na vida presente e nos alcancem as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Pelo ano jubilar dos 100 anos das aparições, vamos rezar juntos a oração voltados para Nossa Senhora. Salve, Mãe do Senhor. Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal, profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo. Ensina-nos, neste vale de alegrias e dores, as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor. No Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti, a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E, enfim, envolvido na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Vemos agora os objetos religiosos. I'm now blessing the religious objects. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e Espírito Santo. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças.